Charneca em flor de flor bela espanca. 1931. Amar, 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 amar sempre y com todo. É o ser y com la tierra y com el cielo. Com lo claro del sol y lo obscuro del lodo. Amar por toda ciência y amar por todo anhelo. Y quando la montana de la vida. No si dura y larga, y alta, y lina de abismos. Amar la imensidade, que é esse de amor incendida. Y arder em la fusión de nuestros pechos mismos. Rubem Dario. Charneca em flor. Enche o meu peito, num encanto mago. O frêmito das coisas dolarussas. Sob as urzes queimadas nascem rosas. Nos meus olhos as lágrimas apagou. Anseio. Asas abertas. O que trago? Em mim. Eu ouço bocas silenciosas. Murmurar-me as palavras misteriosas. Que perturbam meu ser como um afago. E nesta febre ansiosa que me invade. Dispo a minha mortalha, o meu burel. Já não sou, amor, soror saudade. Olhos a arder em êxtases de amor. Boca a saber a sol, a fruto, a mel. Sou a charneca rude a abrir em flor. Versos de orgulho. O mundo quer-me mal porque ninguém tem asas como eu tenho. Porque Deus me fez nascer princesa entre plebeus. Numa torre de orgulho e de desdém. Porque o meu reino fica para além. Porque trago no olhar os vastos céus. E os oiros e os clarões são todos meus. Porque eu sou eu e porque eu sou alguém. O mundo. O que é o mundo, ó meu amor? O jardim dos meus versos todo em flor. A seara dos teus beijos, pão bendito. Meus êxtases, meus sonhos, meus cansaços. São os teus braços dentro dos meus braços. Via Láctea fechando o infinito. Rústica. Ser a moça mais linda do povoado. Pisar, sempre contente, o mesmo trilho. Ver descer sobre o ninho aconchegado. A bênção do Senhor em cada filho. Um vestido de chita bem lavado. Cheirando a alfazema e a tomilho. Com o luar matar a sede ao gado. Dar às pombas o sol num grão de milho. Ser pura como a água da cisterna. Ter confiança numa vida eterna. Quando descer à terra da verdade. Deus, dai-me esta calma, esta pobreza. Dou por elas meu trono de princesa. E todos os meus reinos de ansiedade. Realidade. Em ti o meu olhar fez-se alvorada. E a minha voz fez-se gorjeio de ninho. E a minha rubra boca apaixonada. Teve a frescura pálida do linho. Embriagou-me o teu beijo como um vinho. Fulvo de Espanha, em taça cinzelada. E a minha cabeleira desatada. Pôs a teus pés a sombra de um caminho. Minhas pálpebras são cor de verbena. Eu tenho os olhos garços, sou morena. E para te encontrar foi que eu nasci. Tem sido vida fora o meu desejo. E agora, que te falo, que te vejo. Não sei se te encontrei, se te perdi. Conto de fadas. Eu trago-te nas mãos o esquecimento. Das horas más que tens vivido, amor. E para as tuas chagas o unguento. Conquistarei a minha própria dor. Os meus gestos são ondas de Sorrento. Trago no nome as letras de uma flor. Foi dos meus olhos garços que um pintor tirou a luz para pintar o vento.
Dou-te o que tenho, o astro que dormita. O manto dos crepúsculos da tarde. O sol que é de ouro, a onda que palpita. Dou-te comigo o mundo que Deus fez. Eu sou aquela de quem tem saudade. A princesa do conto, era uma vez. A um moribundo. Não tenhas medo, não? Tranquilamente. Como adormece a noite pelo outono. Fecha os teus olhos, simples, docemente. Como, à tarde, uma pomba que tem sono. A cabeça reclina levemente. E os braços deixa-os ir ao abandono. Como tombam, arfando, ao sol poente. As asas de uma pomba que tem sono. O que há depois? Depois. O azul dos céus. Um outro mundo. O eterno nada. Deus. Um abismo. Um castigo. Uma guarida. Que importa? Que te importa, ó moribundo? Seja o que for, será melhor que o mundo. Tudo será melhor do que esta vida. Até agora eu não me conhecia. Julgava que era eu e eu não era. Aquela que em meus versos descrevera. Tão clara como a fonte e como o dia. Mas que eu não era, eu não o sabia. Mesmo que o soubesse, o não dissera. Olhos fitos em rútila quimera. Andava atrás de mim, e não me via. Andava a procurar-me, pobre louca. E achei o meu olhar no teu olhar. E a minha boca sobre a tua boca. E esta ânsia de viver, que nada acalma. E a chama da tua alma a esbrasear. As apagadas cinzas da minha alma. Passeio ao campo. Meu amor. Meu amante. Meu amigo. Colhe a hora que passa, hora divina. Bebe-a dentro de mim, bebe-a comigo. Sinto-me alegre e forte. Sou menina. Eu tenho, amor, a cinta esbelta e fina. Pele doirada de alabastro antigo. Frágeis mãos de Madonna Florentina. Vamos correr e rir por entre o trigo. Há rendas de gramíneas pelos montes. Papoilas rubras nos trigais maduros. Água azulada a cintilar nas fontes. E à volta, amor, tornemos, nas alfombras. Dos caminhos selvagens e escuros. Num astro só as nossas duas sombras. Tarde no mar. A tarde é de ouro rútilo, esbraseia. O horizonte, um cacto purpurino. E a vaga esbelta que palpita e ondeia. Com uma frágil graça de menino. Poisa o manto de arminho na areia. E lá vai, e lá segue ao seu destino. E o sol, nas casas brancas que incendeia. Desenha mãos sangrentas de assassino. Que linda tarde aberta sobre o mar. Vai deitando do céu molhos de rosas. Que Apolo se entretém a desfolhar. Sobre mim, em gestos palpitantes. As tuas mãos morenas, milagrosas. São as asas do sol, agonizantes. Se tu viesses ver-me. Se tu viesses ver-me hoje à tardinha. A essa hora dos mágicos cansaços. Quando a noite de manso se avizinha. E me prendesses toda nos teus braços. Quando me lembra, esse sabor que tinha. A tua boca, o eco dos teus passos. O teu riso de fonte, os teus abraços. Os teus beijos, a tua mão na minha. Se tu viesses quando, linda e louca. Traça as linhas dulcíssimas de um beijo. E é de seda vermelha e canta e ri. E é como um cravo ao sol a minha boca.
quando os olhos se me cerram de desejo, e os meus braços se estendem para ti. Mistério. Gosto de ti, ó chuva, nos beirados, dizendo coisas que ninguém entende. Da tua cantilena se desprende um sonho de magia e de pecados. Dos teus pálidos dedos delicados, uma alada canção palpita e acende frases que a nossa boca não aprende. Murmúrios por caminhos desolados. Pelo meu rosto branco, sempre frio, fezes passar o lúgubre arrepio das sensações estranhas, dolarussas. Talvez um dia entenda o teu mistério, quando, inerte, na paz do cemitério, o meu corpo matar a fome e as rosas. O meu condão. Quis Deus dar-me o condão de ser sensível, como o diamante à luz que o alumia. Dar-me uma alma fantástica, impossível. Um bailado de cor e fantasia. Quis Deus fazer de ti a ambrosia desta paixão estranha, ardente, incrível. Erguer em mim o facho inextinguível, como um cinzel vincando uma agonia. Quis Deus fazer-me tua, para nada. Vãos, os meus braços de crucificada. Inúteis, esses beijos que te dei. Anda. Caminha. Aonde? Mas por onde? Se a um gesto dos teus a sombra esconde o caminho de estrelas que tracei. As minhas mãos magritas, afiladas, tão brancas como a água da nascente, lembram pálidas rosas entornadas dum regaço de infanta do Oriente. Mãos de ninfa, de fada, de vidente, pobrezinhas em seidas enroladas, virgens mortas em luz amortalhadas, pelas próprias mãos de oiro do sol poente. Magras e brancas, foram assim feitas. Mãos de enjeitada porque tu me enjeitas. Tão doces que elas são, tão a meu gosto. Pra que as quero eu, Deus? Pra que as quero eu? Ó minhas mãos, aonde está o céu? Aonde estão as linhas do teu rosto? Noitinha. A noite sobre nós se debruçou. Minha alma ajoelha, põe as mãos e ora. O luar, pelas colinas, nesta hora, é água dum gomil que se entornou. Não sei quem tanta pérola espalhou. Murmura alguém pelas quebradas fora. Flores do campo, humildes, mesmo agora. À noite, os olhos brendos, lhes fechou. Fumo beijando o colmo dos casais. Serenidade idílica de fontes. E a voz dos rouxinóis nos salgueirais. Tranquilidade, calma, anoitecer. Num êxtase, eu escuto pelos montes o coração das pedras a bater. Lembrança. Fui essa que nas ruas esmolou. E fui a que habitou passos reais. No mármore de curvas ogivais. Fui essa que as mãos pálidas poisou. Tanto poeta em versos me cantou. Fiei o linho à porta dos casais. Fui descobrir a Índia e nunca mais voltei. Fui essa nau que não voltou. Tenho o perfil moreno, lusitano. E os olhos verdes, cor do verde oceano. Sereia que nasceu de navegantes. Tudo em cinzentas brumas se dilui. Ah, quem me dera ser essas que eu fui. As que me lembro de ter sido, dantes. A nossa casa. A nossa casa, amor, a nossa casa. Onde está ela, amor, que não a vejo? Na minha doida fantasia em brasa. Constrói-a, num instante,
o meu desejo. Onde está ela, amor, a nossa casa? O bem que neste mundo mais invejo. O brando ninho aonde o nosso beijo será mais puro e doce que uma asa. Sonho, que eu e tu, dois pobrezinhos, andamos de mãos dadas, nos caminhos d'uma terra de rosas, num jardim, num país de ilusão que nunca vi, e que eu moro, tão bom, dentro de ti. E tu, ó meu amor, dentro de mim. Mendiga. Na vida nada tenho e nada sou. Eu ando a mendigar pelas estradas, no silêncio das noites estreladas. Caminho, sem saber para onde vou. Tinha o manto do sol, quem me roubou? Quem pisou minhas rosas desfolhadas? Quem foi que sobre as ondas revoltadas a minha taça de ouro espedaçou? Agora vou andando e mendigando, sem que um olhar dos mundos infinitos veja passar o verme, rastejando. Ah, quem me dera ser como os chacais, uivando os brados, rouquejando os gritos, na solidão dos ermos matagais. Supremo enleio. Quanta mulher no teu passado, quanta, tanta sombra em redor. Mas que me importa, se delas veio o sonho que conforta? A sua vinda foi 3 vezes santa. Erva do chão que a mão de Deus levanta. Folhas murchas de rojo à tua porta. Quando eu for uma pobre coisa morta. Quanta mulher ainda! Quanta! Quanta! Mas eu sou amanhã, apago estrelas. As de ver-me, beijar-me em todas elas. Mesmo na boca da que for mais linda. E quando a derradeira, enfim, vier, nesse corpo vibrante de mulher, será o meu que has de encontrar ainda. Toledo. Diluído numa taça de ouro a arder. Toledo é um rubi. E hoje é só nosso. O sol a rir. Viva alma. Não esboço um gesto que me não sinta esvaecer. As tuas mãos tateiam-me a tremer. Meu corpo de âmbar, harmonioso e moço, é como um jasmineiro em alvoroço. Ébrio de sol, de aroma, de prazer. Cerro um pouco o olhar onde subsiste um romântico apelo vago e mudo. Um grande amor é sempre grave e triste. Flameja ao longe o esmalte azul do Tejo. Uma torre ergue ao céu um grito agudo. Tua boca desfolha-me num beijo outonal. Caem as folhas mortas sobre o lago. Na penumbra outonal, não sei quem tece as rendas do silêncio. Olha, anoitece. Brumas longínquas do país do vago. Veludos a ondear. Mistério mago. Encantamento. A hora que não esquece. A luz que a pouco e pouco desfalece. Que lança em mim a bênção dum afago. Outono dos crepúsculos doirados. De púrpuras, damascos e brocados. Vestes a terra inteira de esplendor. Outono das tardinhas silenciosas. Das magníficas noites voluptuosas. Em que eu soluço a delirar de amor. Ser poeta. Ser poeta é ser mais alto, é ser maior do que os homens. Morder como quem beija. É ser mendigo e dar como quem seja. Rei do reino de aquém e de além dor. É ter de 1000 desejos o esplendor. E não saber sequer que se deseja. É ter cá dentro um astro que flameja. É ter garras e asas de condor. É ter fome, é ter sede de infinito. Por elmo,
as manhãs de ouro e de cetim. É condensar o mundo num só grito. E é amar-te, assim, perdidamente. É seres alma e sangue e vida em mim. E dizê-lo cantando a toda a gente. Alvorecer. A noite empalidece. Alvorecer. Ouve-se mais o gargalhar da fonte. Sobre a cidade muda, o horizonte. É uma orquídea estranha a florescer. Há andorinhas prontas a dizer. A missa de alva, mal o sol desponte. Gritos de galos soam monte em monte. Numa intensa alegria de viver. Passos ao longe, um vulto que se esvai. Em cada sombra colombina trei. Anda o silêncio em volta a querer falar. E o luar que desmaia, macerado. Lembra, pálido, tonto, esfarrapado. Um píaro, todo branco, a soluçar. Mocidade. A mocidade esplêndida, vibrante. Ardente, extraordinária, audaciosa. Que vê num cardo a folha de uma rosa. Na gota de água o brilho de um diamante. Essa que fez de mim judeu errante. Do espírito, a torrente caudalosa. Dos vendavais irmã tempestuosa. Trago-a em mim vermelha, triunfante. No meu sangue rubis correm dispersos. Chamas subindo ao alto nos meus versos. Papoilas nos meus lábios a florir. Ama-me doida, estonteadoramente. O meu amor. Que o coração da gente é tão pequeno, e a vida, água a fugir. Amar. Eu quero amar, amar perdidamente. Amar só por amar, aqui, além. Mais este e aquele, o outro e toda a gente. Amar. Amar. E não amar ninguém. Recordar. Esquecer. Indiferente. Prender ou desprender. É mal. É bem. Quem disser que se pode amar alguém durante a vida inteira é porque mente. Há uma primavera em cada vida. É preciso cantá-la assim florida. Pois se Deus nos deu voz, foi para cantar. E se um dia hei de ser pó, cinza e nada, que seja a minha noite uma alvorada. Que me saiba perder, para me encontrar. Nostalgia. Nesse país de lenda, que me encanta. Ficaram meus brocados, que despi. E as joias que pelas eis reparti. Como outras rosas de rainha santa. Tanta opala que eu tinha. Tanta, tanta. Foi por lá que as semeei e que as perdi. Mostrem-me esse país onde eu nasci. Mostrem-me o reino de que eu sou infanta. O meu país de sonho e de ansiedade. Não sei se esta quimera que me assombra é feita de mentira ou de verdade. Quero voltar. Não sei por onde vim. Ah! Não ser mais que a sombra de uma sombra. Por entre tanta sombra igual a mim. Ambiciosa. Para aqueles fantasmas que passaram. Vagabundos a quem jurei amar. Nunca os meus braços lânguidos traçarão o voo de um gesto para os alcançar. Se as minhas mãos em garra se cravarão sobre um amor em sangue a palpitar. Quantas panteras bárbaras mataram só pelo raro gosto de matar. Minha alma é como a pedra funerária, erguida na montanha solitária, interrogando a vibração dos céus. O amor de um homem. Terra tão pisada. Gota de chuva ao vento baloiçada. Um homem. Quando eu sonho o amor de um Deus. Crucificada.
Amiga, noiva, irmã, o que quiseres. Por ti, todos os céus terão estrelas. Por teu amor, mendiga, hei de merecê-las. Ao beijar a esmola que me diz, pudes amar até outras mulheres. Hei de compor, sonhar palavras belas. Lindos versos de dor só para elas. Para em lânguidas noites lhes dizeres, crucificada em mim, sobre os meus braços. Hei de poisar a boca nos teus passos, para não serem pisados por ninguém. E depois? Depois de dores tamanhas, nascerás outra vez de outras entranhas. Nascerás outra vez de uma outra mãe. Espera. Não me digas adeus, ó sombra amiga. Abranda mais o ritmo dos teus passos. Sente o perfume da paixão antiga, dos nossos bons e cândidos abraços. Sou a dona dos místicos cansaços, a fantástica e estranha rapariga, que um dia ficou presa nos teus braços. Não vais ainda embora, ó sombra amiga. Teu amor fez de mim um lago triste. Quantas ondas a rir que não lhe ouviste. Quanta canção de ondinas lá no fundo. Espera, espera, ó minha sombra amada. Vê que para além de mim já não há nada. E nunca mais me encontras neste mundo. Interrogação. Guido Batelli. Neste tormento inútil, neste empenho de tornar em silêncio o que em mim canta, sobem-me roucos brados à garganta, num clamor de loucura que contenho. Ó alma de charneca sacrossanta, irmã da alma rútila que eu tenho, dais para onde vou, donde é que venho? Nesta dor que me exalta e me alevanta, visões de mundos novos, de infinitos, cadências de soluços e de gritos, fogueira a esbrasear que me consome. Dais que mão é esta que me arrasta? Nódoa de sangue que palpita e alastra. Dais de que é que eu tenho sede e fome? Volúpia. No divino impudor da mocidade. Nesse êxtase pagão que vence a sorte. Num frêmito vibrante de ansiedade. Dou-te o meu corpo prometido à morte. A sombra entre a mentira e a verdade. A nuvem que arrastou o vento norte. Meu corpo. Trago nele um vinho forte. Meus beijos de volúpia e de maldade. Trago dálias vermelhas no regaço. São os dedos do sol quando te abraço. Cravados no teu peito como lanças. E do meu corpo os leves arabescos vão te envolvendo em círculos dantescos. Felinamente, em voluptuosas danças. Filtro. Meu amor, não é nada. Sons marinhos. Numa concha vazia, choro errante. Olhos que não choram. Pobrezinhos. Não há luz neste mundo que os levante. Eu andarei por ti os maus caminhos. E as minhas mãos, abertas a diamante, hão de crucificar-se nos espinhos. Quando o meu peito for o teu mirante, para que corpos viste não desejem, hei de dar-te o meu corpo, e a boca minha, para que bocas impuras te não beijem. Como quem roça um lago que sonhou. Minhas caçadas asas de andorinha hão de prender-te todo num só voo. Mais alto, sim. Mais alto, mais além do sonho, onde morar a dor da vida. Até sair de mim. Ser a perdida. A que se não encontra. Aquela a quem o mundo não conhece por alguém. Ser orgulho, ser águia na subida.
até chegar a ser, entontecida. Aquela que sonhou o meu desdém. Mais alto, sim. Mais alto. A intangível. Ter Lisebúrnia erguida nos espaços. A rutilante luz de um impossível. Mais alto, sim. Mais alto. Onde couber. O mal da vida dentro dos meus braços. Dos meus Davi nos braços de mulher. Nervos de oiro. Meus nervos, guizos de oiro a tilintar. Cantam-me em alma a estranha sinfonia. Da volúpia, da mágoa e da alegria. Que me faz rir e que me faz chorar. Em meu corpo fremente, sem cessar. Agito os guizos de oiro da folia. A quimera, a loucura, a fantasia. Num rubro turbilhão sinto-as passar. O coração, numa imperial oferta. Ergo ao alto. É, sobre a minha mão. É uma rosa de púrpura, entreaberta. E em mim, dentro de mim, vibram dispersos. Meus nervos de oiro, esplêndidos, que são. Toda a arte suprema dos meus versos. A voz da Tília. Diz-me a Tília a cantar, eu sou sincera. Eu sou isto que vês, o sonho, a graça. Deu ao meu corpo, o vento, quando passa. Este ar escultural de baiadeira. E de manhã o sol é uma cratera. Uma serpente de oiro que me enlaça. Trago nas mãos as mãos da primavera. E é para mim que em noites de desgraça. Toca o vento Mozart, triste e solene. E a minha alma vibrante, posta a nu. Diz a chuva Sanetos de Verlaine. É, ao ver-me triste, a Tília murmurou. Já fui um dia poeta como tu. Ainda has de ser Tília como eu sou. Não ser. Quem me dera voltar à inocência. Das coisas brutas, sãs, inanimadas. Despir o vão orgulho, a incoerência. Mantos brutos de estátuas mutiladas. Arrancar as carnes laceradas. Seu mísero segredo de consciência. Poder ser apenas florescência. De astros em puras noites deslumbradas. Ser nostálgico chopo ao entardecer. De ramos graves, plécidos, absortos. Na mágica tarefa de viver. Ser haste, seiva, ramaria inquieta. Erguer ao sol o coração dos mortos. Na urna de oiro de uma flor aberta. Quem fez ao sapo o leito carmesim? De rosas desfolhadas à noitinha. E quem vestiu de monja a andorinha? E perfumou as sombras do jardim? Quem cinzelou estrelas no jasmim? Quem deu esses cabelos de rainha ao girassol? Quem fez o mar? E a minha alma a sangrar? Quem me criou a mim? Quem fez os homens e deu vida aos lobos? Santa Teresa em místicos arroubos. Os monstros. E os profetas. E o luar. Quem nos deu asas para andar de rastros? Quem nos deu olhos para ver os astros? Sem nos dar braços para os alcançar. Em memoriam ao meu morto querido. Na cidade de Assis, a El Poverello. Santo, 3 vezes santo, andou pregando. Que o sol, a terra, a flor, o rocio brando. Da pobreza o tristíssimo flagelo. Tudo quanto há de vil, quanto há de belo. Tudo era nosso irmão. E assim sonhando. Pelas estradas da Umbria foi forjando. Da cadeia do amor o maior elo. Olha o nosso irmão sol, nossa irmã água. Poverello.
Em mim, essa lição perdeu-se como vela em mar de mágoa, batida por furiosos vendavais. Eu fui na vida a irmã de um só irmão, e já não sou a irmã de ninguém mais. Árvores do Alentejo. Alpraf Guido Battili. Horas mortas. Curvada aos pés do monte. A planície é um brasido, e, torturadas, as árvores sangrentas, revoltadas, gritam a Deus a bênção de uma fonte. E quando, manhã alta, o sol posponte, a oiro a giesta, a arder, pelas estradas esfíngicas, recortam desgrenhadas os trágicos perfis no horizonte. Árvores, corações, almas que choram. Almas iguais à minha, almas que imploram em vão remédio para tanta mágoa. Árvores, não choreis. Olha e vede. Também ando a gritar, morta de sede, pedindo a Deus a minha gota de água. Quem sabe? Ao Ângelo. Queria tanto saber por que sou eu quem me enjeitou neste caminho escuro. Queria tanto saber por que seguro nas minhas mãos o bem que não é meu. Quem me dirá se, lá no alto, o céu também é para o mal, para o perjuro? Para onde vai a alma que morreu? Queria encontrar Deus. Tanto o procuro. A estrada de Damasco, o meu caminho. O meu bordão de estrelas de ceguinho. Água da fonte de que estou sedenta. Quem sabe se este anseio de eternidade, a tropeçar na sombra, é a verdade. É já a mão de Deus que me acalenta. A minha piedade. A Bourbon e Menezes. Tenho pena de tudo quanto lida neste mundo, de tudo quanto sente. Daquele a quem mentirão, de quem mente. Dos que andam pés descalços pela vida. Da rocha altiva, sobre o monte erguida. Olhando os céus ignotos frente a frente. Dos que não são iguais a outra gente. E dos que se ensanguentam na subida. Tenho pena de mim, pena de ti. De não beijar o riso de uma estrela. Pena dessa má hora em que nasci. De não ter asas para ir ver o céu. De não ser esta, a outra, e mais aquela. De ter vivido e não ter sido eu. Sou eu. A minha ilustre camarada Laura Reeves. Pelos campos em fora, pelos combros. Pelos montes que embalam a manhã. Largo os meus rubros sonhos de pagã. Enquanto as aves poisam nos meus ombros. Em vão me sepultaram entre escombros. De catedrais de uma escultura vã. Olha-me o loiro sol tonto de assombros. As nuvens, a chorar, chamam-me irmã. Ecos longínquos de ondas, de universos. Ecos de um mundo, de um distante além. Donde eu trouxe a magia dos meus versos. Sou eu. Sou eu. Aqui nas mãos ansiosas. Prendeu da vida, assim como ninguém. Os maus espinhos sem tocar nas rosas. Panteísmo. Albato de carvalho. Tarde de brasa a arder, sol de verão. Cingindo, voluptuoso, o horizonte. Sinto-me luz e cor, ritmo e clarão. De um verso triunfal de Anacreonte. Vejo-me asa no ar, erva no chão. Ouço-me gota de água a rir, na fonte. E a curva altiva e dura do maral. É o meu corpo transformado em monte. E de bruços na terra penso e cismo. Que, neste meu ardente panteísmo. Nos meus sentidos postos e absortos.
nas coisas luminosas deste mundo. A minha alma é o túmulo profundo, onde dormem, sorrindo, os deuses mortos. Minha terra. A J. Emídio Amaro. Ó minha terra na planície rasa, branca de sol e cal e de luar. Minha terra que nunca viu o mar, onde tenho o meu pão e a minha casa. Minha terra de tardes sem uma asa, sem um bater de folha, a dormitar. Meu anel de rubis a flamejar. Minha terra mourisca a arder em brasa. Minha terra onde meu irmão nasceu. Aonde a mãe que eu tive e que morreu. Foi moça e loira, amou e foi amada. Trus, trus, trus. Eu não tenho onde me acoite. Sou um pobre de longe, é quase noite. Terra, quero dormir, dá-me pousada. Há uma rapariga. Anice. Abre os olhos e encara a vida. Assina. Tem que cumprir-se. Alarga os horizontes. Por sobre lamaçais alteia pontes. Com tuas mãos preciosas de menina. Nessa estrada da vida que fascina. Caminha sempre em frente, além dos montes. Morde os frutos a rir. Bebe nas fontes. Beija aqueles que a sorte te destina. Trata por tua mais longínqua estrela. Escava com as mãos a própria cova. E depois, a sorrir, deita-te nela. Que as mãos da terra façam, com amor, da graça do teu corpo, esguia e nova, surgir a luz a haste de uma flor. Minha culpa. A Arthur La Décima. Sei lá. Sei lá. Eu sei lá bem. Quem sou? Um fogo fato, uma miragem. Sou um reflexo, um canto de paisagem. Ou apenas cenário. Um vai-vem. Como a sorte, hoje aqui, depois além. Sei lá quem sou. Sei lá. Sou a roupagem de um doido que partiu numa romagem e nunca mais voltou. Eu sei lá quem. Sou um verme que um dia quis ser astro. Uma estátua truncada de alabastro. Uma chaga sangrenta do Senhor. Sei lá quem sou. Sei lá. Cumprindo os fados. Num mundo de vaidades e pecados. Sou mais um mal, sou mais um pecador. Teus olhos. Olhos do meu amor. Infontes loiros. Que trazem os meus presos, endoidados. Neles deixei, um dia, os meus tesouros. Meus anéis. Minhas rendas, meus brocados. Neles ficaram meus palácios moiros. Meus carros de combate, destroçados. Os meus diamantes, todos os meus ouros. Que trouxe de além mundos ignorados. Olhos do meu amor. Fontes, cisternas. Enigmáticas campos medievais. Jardins de Espanha, catedrais eternas. Berço vinde do céu à minha porta. Ó meu leite de núpcias iriais. Meu sumptuoso túmulo de morta. Reum não querer mais que bem querer, Camões. E gosto de ti apaixonadamente. De ti que és a vitória, a salvação. De ti que me trouxeste pela mão. Até ao brilho desta chama quente. A tua linda voz de água corrente. Ensinou-me a cantar, e essa canção foi ritmo nos meus versos de paixão. Foi graça no meu peito de descrente. Bordão a amparar minha cegueira. Da noite negra o mágico farol. Cravos rubros a arder numa fogueira. E eu,
que era neste mundo uma vencida. Ergo a cabeça ao alto, encaro o sol. Águia real, apontas-me a subida. Não querer mais que bem querer. Camões. Segunda. Meu amor, meu amado, vê, repara. Pois aos teus lindos olhos de ouro em mim. Dos meus beijos de amor Deus fez-me a vara. Para nunca os contares até ao fim. Meus olhos têm tons de pedra rara. E só para teu bem que os tenho assim. E as minhas mãos são fontes de água clara. A cantar sobre a sede de um jardim. Sou triste como a folha ao abandono. Num parque solitário, pelo outono. Sobre um lago onde vogam nenúfares. Deus fez-me atravessar o teu caminho. Que contas das a Deus indo sozinho? Passando junto a mim, sem me encontrares. Não querer mais que bem querer, Camões. Terceira. Frêmito do meu corpo a procurar-te. Febre das minhas mãos na tua pele. Que cheira a âmbar, a baunilha e a mel. Doido anseio dos meus braços a abraçar-te. Olhos buscando os teus por toda a parte. Sede de beijos, amargor de fel. Estonteante fome, áspera e cruel. Que nada existe que a mitigue e a farte. E vejo-te tão longe. Sinto a tua alma. Junto da minha, uma lagoa calma. A dizer-me, a cantar que me não amas. E o meu coração que tu não sentes. Vai boiando ao acaso das correntes. Esquife negro sobre um mar de chamas. Não querer mais que bem querer, Camões. Quarta. És tu. És tu. Sempre vieste, enfim. Ouço de novo o riso dos teus passos. És tu que eu vejo a estender-me os braços. Que Deus criou para me abraçar a mim. Tudo é divino e santo visto assim. Foram-se os desalentos, os cansaços. O mundo não é mundo, é um jardim. Um céu aberto, largas, os espaços. Prende-me toda, amor, prende-me bem. Que vês tu em redor? Não há ninguém. A terra. Um astro morto que flutua. Tudo o que é chama a arder, tudo o que sente. Tudo o que é vida e vibra eternamente. É tu seres meu, amor, e eu ser tua. Não querer mais que bem querer, Camões. Vê. Dize-me, amor, como te sou querida. Conta-me a glória do teu sonho eleito. Aninha-me a sorrir junto ao teu peito. Arranca-me dos pântanos da vida. Embriagada numa estranha lida. Trago nas mãos o coração desfeito. Mostra-me a luz, ensina-me o preceito. Que me salve e levante redimida. Nesta negra cisterna em que me afundo. Sem quimeras, sem crenças, sem ternura. Agonia sem fé de um moribundo. Grito o teu nome numa sede estranha. Como se fosse, amor, toda a frescura das cristalinas águas da montanha. Não querer mais que bem querer, Camões. Sexta. Falo de ti às pedras das estradas. E ao sol que é loiro como o teu olhar. Falo ao rio, que desdobra a faiscar. Vestidos de princessas e de fadas. Falo às gaivotas de asas desdobradas. Lembrando lenços brancos a acenar. E aos mastros que apunhalam o luar. Na solidão das noites consteladas. Digo os anseios, os sonhos, os desejos. Donde a tua alma, tonta de vitória.
Levanta ao céu a torre dos meus beijos. E os meus gritos de amor, cruzando o espaço. Sobre os brocados fulgidos da glória. São astros que me tombam do regaço. Não querer mais que bem querer, Camões. Sétima. São mortos os que nunca acreditarão que esta vida é somente uma passagem. Um atalho sombrio, uma paisagem. Onde os nossos sentidos se poisarão. São mortos os que nunca a levantarão. Dentre escombros a torre de Menagem. Dos seus sonhos de orgulho e de coragem. E os que não rirão e os que não chorarão. Que Deus faça de mim, quando eu morrer. Quando eu partir para o país da luz. A sombra calma de um entardecer. Tombando, em doces pregas de mortalha. Sobre o teu corpo heróico, posto em cruz. Na solidão de um campo de batalha. Não querer mais que bem querer, Camões. Oitava. Abrir os olhos, procurar a luz. De coração erguido ao alto, em chama. Que tudo neste mundo se reduz. A ver os astros cintilar na lama. Amar o sol da glória e a voz da fama. Que em clamorosos gritos se traduz. Com misericórdia, amar quem nos não ama. E deixar que nos preguem numa cruz. Sobre um sonho desfeito erguer a torre. Doutro sonho mais alto e, se esse morre. Mais outro e outro ainda, toda a vida. Que importa que nos vençam desenganos. Se pudermos contar os nossos anos. Assim como degraus de uma subida. Não querer mais que bem querer, Camões. Nona. Perdi os meus fantásticos castelos. Como névoa distante que se esfuma. Quis vencer, quis lutar, quis defendê-los. Quebrei as minhas lanças uma a uma. Perdi minhas galeras entre os gallows. Que se afundaram sobre um mar de bruma. Tantos escolhos. Quem podia vê-los? Deitei-me ao mar e não salvei nenhuma. Perdi a minha taça, o meu anel. A minha cota de aço, o meu corcel. Perdi meu elmo de ouro e pedrarias. Sobem-me aos lábios súplicas estranhas. Sobre o meu coração pesam montanhas. Olho assombrada as minhas mãos vazias. Não querer mais que bem querer, Camões. X. Eu queria mais altas as estrelas. Mais largo o espaço, o sol mais criador. Mais refulgente a lua, o mar maior. Mais cavadas as ondas e mais belas. Mais amplas, mais rasgadas as janelas. Das almas, mais rosais a abrir em flor. Mais montanhas, mais asas de condor. Mais sangue sobre a cruz das caravelas. E abrir os braços e viver a vida. Quanto mais funda e lúgubre a descida. Mais alta é a ladeira que não cansa. É, acabada a tarefa, em paz, contente. Um dia adormecer, serenamente. Como dorme no berço uma criança.